Oi. Passe o primeiro nível para ganhar R$ 10. Quem foi o presidente do Brasil durante a realização da Rio 92, Conferência das Nações Unidas sobre Meio Ambiente e Desenvolvimento? Eu vou chutar FHC.
2-0, ótimo. Yes. Homem bravo, né? Se tem ele no time, tem tudo. É o brabo. Brabo tem nome. Três a zero. Lazarinho.